Então, tâton neutro é partícula possessivo. Como funciona? Você coloca o tã depois do proprietário, aí vira uma locução possessiva. Por exemplo, da irmã mais nova. Seria meimei, tã. Meimei, tã, da irmã mais nova. Da mamãe, mamata, mamata, tá? E tã, segundo tom, significa virtude. Agora vamos ver como locução possessiva funciona nos exemplos. Por exemplo, a caneta pi, pi, caneta. Gato, mau, mau. Agora, se eu for falar a caneta da irmã, você tem que colocar o proprietário primeiro de quem é esse objeto primeiro, depois você coloca os pertences, depois você coloca o objeto. Por exemplo, a caneta da rimazinha. Meimei tã pi. Meimei tã pi. Meimei tã é da rimazinha. É proprietária. Ela que possui a caneta. E pi, a caneta, o objeto pertence. Então, primeiro tem que dizer de quem é, depois coloca o quê dessa pessoa. Então, meimei tã mau. O gato da rimazinha. De quem é? Da rimazinha. Meimei tã. O que dela? Gato. Mau. Aí fica meimei tã mau. A caneta da mamãe. Mamata pi. De quem é? Da mamãe. Mamata. O que dela? A caneta. Pi. Mamata pi. O cavalo do papai. Papata ma. De quem é? Do papai. Então, papata. O que dele? O cavalo. Ma. Papata ma. O cavalo do papai. E por final, nós temos os exercícios para vocês traduzirem de português para chinês. Eu estou disponibilizando no final da aula, no final desse vídeo, tá? E tente fazer o exercício antes de verificar o gabarito, tá bom? Muito obrigado por terem assistido a essa aula. Se gostarem, então curtir, compartilhem essa aula com seus amigos. Me ajudem a divulgar esse material. Xie xie, zaijian!